Olá, turma, tudo bem? Eu sou o Luba. Bem-vindos ao demo de Outlast 2. Eu não joguei o primeiro, mas eu sei que é um dos melhores jogos de terror ever. E eu tô muito afim de checar o demo. Tô me cagando um pouquinho já, mas tá tudo bem, turma. Eu sei que vocês estão aqui comigo, eu sei que vocês não vão me abandonar. Você é Blake Langerman, um cameraman trabalhando com a sua esposa, Lynn. Vocês dois investigam jornalistas que estão dispostos a arriscar e procurar fundo para descobrir histórias que ninguém sequer se atreve a tocar. Você está seguindo uma trilha de pistas que começaram com um aparente impossível assassinato de uma mulher grávida chamada Jane Doe. A investigação levou você milhas adentro do deserto de Arizona, a uma escuridão tão profunda que ninguém conseguiria jogar uma luz. E uma corrupção tão profunda que ficar louco talvez seja a única coisa sã que você pode fazer. Excelente início, turma. Here, let me try a version that can serve as an intro for the whole piece. Tell me when we're good. Okay, we're good. 2 weeks ago, a young woman was found wandering, barefoot, pregnant and alone, on a barren stretch of highway, 100 miles from the nearest... Whoa! O que que tá acontecendo? O que que tá acontecendo? Eles estão caindo, turma. Mano, que atuação de voz é essa? Que agonia. Puta que pariu. Gostaria de... ver alguma coisa, se possível. Oh, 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 tá tudo bem, amigo, tá tudo bem, tá tudo bem. Óculos. Ok. Que alívio. Parece eu na vida real, de verdade, turma. A câmera, claro. Tá tudo bem, cara. Levanta. Ok. Eu acho que ele tá machucado. Ok. Vamos abrir a câmera. Lynn! Onde está, Lynn? Onde estás? Oi, Sombra. Tudo bom? Eu só tenho pernas, turma. Não tenho corpo. Tá tudo bem. Tá tudo bem. Ok. Que cagaço que eu já tô. Puta que pariu. Vamos lá, turma. Tá tudo bem. To vault. Spacebar. Ok. To vault. Pular em cima. Oi, gente. Tudo bom? Tô gravando, viu? Se vocês fizerem alguma coisa comigo, vai estar no YouTube. Vamos correr. Ok. Que agonia essa corrida. Parece que tem alguém correndo atrás de mim. Puta que pariu. Olá. Tá muito escuro. Não, não, não. Tem alguma coisa aqui dentro, turma. Ok, recarrega a bateria. Ok, abre, amigo. Olá, tudo bom? Que barulho é? Puta que pariu, turma. Baterias. Tá tudo bem, amigo. Tá tudo bem. Mentira, não tá tudo bem, turma. Ele tá morto. Eu achei que era eu fazendo isso na porta! Não sou eu! Desisto. Péssima ideia, turma. Amém. Pelo amor de... Ah! What the fuck? Who's... Eu te vi, brother! E eu vou te colocar no YouTube! Jesus. Lynn?
Ah! What the fuck? Ah! Que eu tô jogando turma? Por que eu tô fazendo isso comigo? Tá acontecendo algum tipo de ritual aqui que eu não sei? Senhor amado. Luba, não olha pra trás, Luba. Nunca isso foi uma boa ideia. Gente. Caralho. Janelas, ok. Ai! Porra! Fuck, exatamente. Alô? Você gostaria de ouvir a palavra de Deus? Só vai tomar um minutinho da sua atenção. Alguém? A bateria tá acabando, turma. Tá trancada, pelo amor de Deus. Não tem nada pra... Ah, ok, eu posso passar por aqui. Ok. Ok, vamos. Bateria tá acabando. Puta que pariu. Eu só tenho mais uma. Eu não sei se eu deveria... Ah, ok, recarrega, recarrega. Não sei se eu deveria usar ela toda hora, né? Eu vou economizar um pouco. Mas é porque senão fica muito escuro. Uou, o que que foi isso? Pelo amor de Deus! Crux sacra sit, Mickey Lux. Satanas in Michael Day. What? É latim, turma! Eu também sei latim, viu? Crux sacra sit, Mickey Lux. Não draco sit, Mickey Lux. Vai derretro satana, não consola, Mickey Vanas, tu mala, glibas, ips, venena, bibas. Que porra é essa, turma? Tá acontecendo alguma coisa muito, muito tensa por aqui, sério. Não pisa neles, Luba. Caralho. Isso aqui tá fazendo todos os jogos de terror que eu já joguei uma brincadeira. Oh, uou, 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 uou. Ah! Mas que porra é essa, turma? Maior que a minha. Que foi isso? Pra olhar para trás, left out, ok. Não gosto de olhar pra trás. Não gosto, não gosto. Quem é que tá falando comigo? Dá pra ser um pouquinho mais claro. Ok, eu não consigo ver. Liga essa câmera. Só vai. Só vai. Oh! Oh! Lynn! Minha esposa, turma. Por favor, Blake. Ela tá me chamando. Uou, uou, uou. Eu não sei que não tô falando muito nesse jogo, mas é que eu tô... Uou! Eu vi uma sombra. Eu vi uma sombra bem aqui. Que porra foi essa? Não tem graça. Não tem nem um pouco de graça. Eu também tô com medo. Eu só consigo ouvir pedaços deles falando inglês, turma. Ah. Olá, tudo bem? Eu tô numa escola? Eu tô onde? Shhh, turma. Tá tudo bem, ok? Eu tô aqui. Uau! Eu sabia que eu tinha visto uma sombra. Não tem graça. Não tem graça. Só corre. Só corre, Luba. Só corre. Ai, bateria. Eu sou obrigado a usar, turma. Bateria tá acabando. Caceta. Ai, que merda. Jessica. And Lynn. O que é isso? This was Jessica's. Claro, porque essa é a coisa mais lógica a se fazer.
que ele falou Jéssica? Quem é Jéssica? Me esconder? Me esconder do que exatamente? Tô economizando bateria, turma. As portas estão abrindo e fechando. Por quê? Acabou? Aqui, eu sou obrigado a ligar essa câmera. Tá acabando minha bateria, tá acabando, já era. Meu óculos! Caralho! Eu tô no escuro absoluto, turma. Eu não sei o que eu tô fazendo. Só vai. Que porra é essa? Uou! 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 Ah, ok, uma porta. Ok. Ah! Ei! Jessica. Oh, God. Jess. Quem é? Turma, que porra é essa? Eu tô muito confuso. Eu não sei o que tá acontecendo. Uou! Uou! Não, não, não! Amigo, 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 amigo! É só para um vídeo pro YouTube! Eu juro! Briga, Blake! Briga de volta, Blake! Ah! Socorre, turma! Ai, caralho, eu odeio perseguição! Eu odeio perseguição! Sério! Meu coração tá na minha boca! Socorro! Help! Eu acho que ele não é amigo! Porra, é essa? Uou, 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 uou. Uou, uou, uou. Eu vou correr pro outro lado. Corre, Luba! Corre, Blake! Caralho, que horror! Ele tá bem aqui, turma, fudeu. Eu não sei se eu tô indo pro lugar certo, eu não sei o que eu tô fazendo, eu só tô extremamente agoniado. Que jogo é esse? Puta que pariu. Vocês estão comigo, né, turma? Meu óculos ainda tá no chão. Tô te filmando, brother. Oh, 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 oh. Eu vou te expor! Eu vou te expor! Eu vou expor ele! I looked despite the pain and beheld out of the midst of the orange fire came the likeness of a creature. The Lord remains forever. Eu fiz de errado, brother. Ok, essa porra de novo correndo. Tinha alguém comendo alguma coisa ali. Eu não sei pra onde é que eu tenho que ir, pelo amor de Deus. Olé, brother. Ai, olé, não. Vai reto. Shhh, caralho, me deixa em paz, mano. Pula, Luba. Pula, pula, pula. Caralho. Turma do céu. Cacete. Disse que eu tô indo pro lugar certo dessa vez. Uou! Talvez. Óculos de novo. Eu te entendo, isso acabou de acontecer comigo. Não, filha, não, amiga, não! O que eu fiz pra ti? Oh!